A Caixa paga hoje a primeira e a segunda parcelas do benefício emergencial para cerca de 140 mil caminhoneiros que fizeram a autodeclaração entre os dias 15 e 29 de agosto para a inclusão na segunda etapa do programa. O crédito será feito em Conta Poupança Social Digital, aberta automaticamente em nome do beneficiário, com movimentação pelo aplicativo Caixa Tem. Quem ainda não recebeu o benefício e fizer a autodeclaração até o dia 12 de setembro e atender aos critérios, vai receber as duas primeiras parcelas junto da terceira em 24 de setembro. Para mais informações sobre o pagamento, é só ligar para a central de atendimento Alô Trabalho, no número 158, ou consultar o atendimento Caixa ao Cidadão, pelo número 111.